Pessoal, tudo bom? Meu nome é Nogueira, sou instrutor do curso de barbeiro do Senac Cariri. No vídeo anterior a gente gravou para vocês falando do corte degradê. E agora a gente vai falar um pouquinho de design de barba, ou seja, de barboterapia, tá? A gente vai juntar as duas coisas, fazer um design de barba junto com a sessão de barboterapia. Só lembrando, gente, que o mais importante de tudo é ficar em casa, tá bom? Hashtag fica em casa e agora vamos lá começar o nosso vídeo de barboterapia e design de barba. Pessoal, primeiro passo, higienização das mãos, tá? Já lavei as mãos, vou passar o álcool gel e vamos primeiro aparar a barba do artista. Ele tá preservando essa barba dele, ele vai deixar uma barba longa, tá? Então a gente não vai mexer no comprimento dessa barba, a gente vai aparar para tirar esses fios que estão despontados. E aí, gente, eu venho com a máquina, com o pente 2, e aí eu venho só penteando. O que eu quero tirar aqui são somente essas pontinhas que ficam arrebitadas. Vou pegar o pente, vou pentear a barba dele. E aí, gente, eu venho com a tesoura que tem uma ponta levemente arredondada, de preferência, ó. E aí eu vou aparando essas pontinhas aqui, ó. Vão ficando soltos. A gente vai descobrir o lábio dele, tá? Mas sem comprometer tanto o tamanho do bigode. Prontinho, aparei a pele, eu venho com a maquininha de acabamento agora. Vou tirando esses pelinhos que nascem no rosto, que não fazem parte da barba. Posso vir com o cantinho da máquina aqui fazer uma limpezinha aqui, ó. Entendeu? E eu vou demarcar a parte de baixo. A gente vai começar com a toalha quente, tá? Eu vou preparar uma toalha, vou colocar no micro-ondas por 1 minuto e meio e depois vou colocar no rosto dele. Para que serve a toalha quente? A toalha quente ela vai abrir o poro, tá? Facilitando a retirada do pelo. Pronto, gente, toalha molhada, vou colocar no micro-ondas, tá? Lembrando, gente, que o micro-ondas tem que ser de uso exclusivo para a barbearia, tá? Não o mesmo micro-ondas que você vai usar na sua casa. Basta colocar 1 minuto e 30. E aí eu peguei a toalha, tá bem quente, ó. Eu não vou, levo direto ao rosto. Eu coloco um pouquinho aqui para ele receber só o vapor, tá? E aí eu vou colocar ela no antebraço e sentir a temperatura. Se eu conseguir aguentar no antebraço, ele consegue no rosto. Então eu venho aqui, ó. Não aperto hipótese alguma, porque eu tanto posso queimar a pele do cliente como eu vou perder vapor. Então, deixa natural. E aí a gente vai esperar até ela esfriar. Qual o tempo que a toalha fica? Até ela esfriar. Quando ela esfriar, ela tá no ponto. Bom, pessoal, olha, já deu tempo. Vou retirar a toalha, tá? E aí eu reservo essa toalha aqui. Porque essa mesma toalha, depois eu vou usar ela fria. E aí vamos aplicar o shave. Aí eu venho, gente, com a mão bem leve e vou marcando a barba dele. Gente, hoje no mercado existem esses pentes aqui que eles facilitam muito o desenhar da barba, né? Como a barba deles era uma barba que tinha um desenho feito, tá? Você só tem que ficar atento ao tipo de rosto para você saber se pode fazer uma barba arredondada ou se tem que ser uma barba mais reta, tá? No caso dele, como ele tem um rosto triangular, eu posso fazer as duas formas, eu posso fazer arredondada e eu posso fazer reta, porque não vai mudar muita coisa. Agora, por exemplo, se ele tivesse um rosto mais cheinho, uma bochecha mais ressaltada, eu não podia fazer ela arredondada porque eu ia levantar essa maçã do rosto dele. Então, eu ia deixar ele mais gordo, tá bom? Vou fazer desse lado aqui para vocês verem. Eu estico um pouquinho a pele sem fazer força. E aí vem uma navalha bem leve. Quando eu chego aqui na margem dela, eu já paro, tá? Eu não forço, ó. Aí, ó, encosto a cabeça dele aqui no meu peito, tá? Puxo pra baixo e venho no sentido contrário. Geralmente, gente, eu faço essa segunda parte, que a gente chama de escanhoar. Depois, eu vou sempre, eu tiro a barba inteira, no sentido que o pelo nasce, né? De cima pra baixo. E só depois é que eu venho de baixo pra cima. Bom, gente, ó, tá aqui a argila, tá? Eu vou misturar com água.
tá? Você pode também fazer com soro fisiológico, com água gelada. Aqui eu estou usando água na temperatura ambiente, mas pode ser com ela gelada, melhor ainda. Até ela ficar na consistência de uma papinha mesmo, ó. E aí eu vou pegar um óleo essencial de lavanda, que é muito bacana, ele é super perfumado, tá? É, você pode colocar próximo ao nariz do cliente, para ele sentir o cheirinho da lavanda. E aí você adiciona 2 gotas de óleo essencial. Tenta não pegar muito na barba, não é que não possa, é porque dá mais trabalho para tirar. A argila, gente, tem um poder de acalmar a pele, de desobstruir os poros, porque ela também serve como um esfoliante. Tá? Você consegue fazer uma limpeza mais superficial dessa pele, não é aquela limpeza profunda, mas você consegue. Tá? No caso aqui, se ele tivesse machucado, ela ajudava na cicatrização. Se ele tivesse foliculite, tivesse problema de espinha, ela ajuda a secar essa espinha. Deixa aí, só não pode deixar ela craquelar, tá? Porque ela tem um efeito rebote. Vai ficar um pouquinho aí, no máximo 2 minutos. Como é que retira? Vai borrifando água nos tufinhos de algodão, vem limpando a pele, já esfoliando. Pele limpa, já retirei toda a argila, tá? Vocês podem ver, ó, ele tava com um pouquinho, ele pegou um pouquinho de sol, um excessozinho de sol, e tava com a pele um pouquinho manchada, mas a argila já deu uma clareada bacana. Gente, o degradê da barba é muito semelhante ao degradê do cabelo, né? Só que ao invés de ser de baixo para cima, a gente vai fazer o contrário, de cima para baixo, vamos assim. Então eu vou colocar o pente 1 com a alavanca levantada. Tá? Esse degradê a gente vai fazer só na costeleta, não é na barba. Tá? Do pente 1 eu vou pro pente meio, permaneço com a alavanca levantada. Agora eu vou baixar um pouco. Mesma coisa do outro lado, levanta a alavanca, passa um pouquinho. Tá vendo que a conexão começa a aparecer? Vai diminuindo a marcação? Agora a gente tira o pente meio, vem com o pente 0 com a alavanca levantada, né? E aí passa aqui, ó. Vou baixar um pouquinho. E aí eu pego uma maquininha de acabamento e só finalizo. Venho com a navalha e dou só uma acertadinha aqui. Tá finalizada a barba dele. Aquela toalha que eu usei quente, eu coloquei ela num plástico, num saco plástico. E levei para a geladeira. Com a toalha quente eu abri os poros para facilitar a retirada do pelo, facilitar a limpeza com a argila. Então agora eu venho com a toalha gelada e aí eu vou massageando a pele dele, tá? Fazendo uma limpeza aqui. Nesse momento eu posso fazer uma remoção mais superficial desses cravos, eu dou uma leve apertadinha aqui no nariz dele, entendeu? E aí eu venho massageando e fechando os poros. É fazendo um carinho mesmo na pele do seu cliente. E para finalizar aqui, a gente vai só passar um óleo de barba, porque o óleo ele alinha o pelo, ele hidrata, né? E também dá uma sensação bem gostosa, porque ele é super perfumado. Esquenta bem o óleo na sua mão e aí você vem massageando, ó, no sentido em que o pelo cresce, para você já ir modelando essa barba. Passa no bigode, vai puxando, esse puxado devagar, tá? Mas esse puxado aqui ele também estimula o crescimento da barba. Pessoal, barba finalizada, tá? Encaixe com a costeleta feita. Olha, a gente passou a pomada black para dar um preenchimento mais nessa parte aqui, só para ficar melhor na foto, tá bom? Esse é o nosso vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado, espero que tenha te ajudado a passar esse tempo de quarentena em casa. E mais uma vez ressaltar, fica em casa, beleza? Um abraço e até a próxima.